tinhas mais um videozinho muito louco para nossa alegria. Vambora pra casa, molecada. Eu queria andar um pós-chuva, faixinhas brancas e olho na pista. Piso molhado, não podemos exagerar. Esse aí que caiu no Matheus Leme? É. Eu vi a foto. Tá bem o motoqueiro? É. Tá bem o moto? Tá bem, tá tranquilo. Então, beleza. Parou aonde, viado? Ah, parou ali, ó. Viado é foda. Eu adoro ver neguinho apressado, velho. Mais de carro ainda. Tenho até medo. Olha isso. Moreninha só no celular. Chuvinha do Johnny, hein? Só veio pra molhar o chão. É. Tá bom, agora é molhado. Abafou agora. Nada. Ela só quer dar uma chamuscada. Saber qual lado que tá pior, velho. Tá pisca, viado. Aqui, ó, o arrombado.